Cagando? Tá fazendo cocô? Tá fazendo cocô, mãe? Bom dia, meus amores, como vocês estão? Iniciando aí mais um vídeo para o canal. Agora já são 8h45. Enzo está indo. Um ônibus do Enzo saiu agora. Dá para ver daqui. Enzo foi para escola, levantei, arrumei as coisinhas dele. A babá aqui do condomínio passou e pegou ele, como vocês viram, para colocar ele no bus. E agora eu tô aqui, nenenzinho acordou, mamãe tá dando mamar pra gente dar um banhozinho nela. O umbiguinho dela ainda não caiu, então ainda é o banhozinho de paninho. Mas tá aqui mamando, gente. Aí eu tirei a roupinha dela pra tomar um banhozinho de sol, como os médicos recomendou, né? Pra ela poder tomar um banhozinho de sol. Como é que ela é vermelhinha? Coisinha mais linda! Hoje o Cleito foi trabalhar. Voltou ao normal, né? Trabalhar. Então hoje é só eu e a Lili. Só nós, mãe. Só nós duas hoje. Eu acho que hoje a gente tem visita, né, meu amor? Ei. É isso, gente. Bora para mais um vídeo. Tomei um banho, gente. Tô cheirosa. Tô minita, tomei um banho, agora eu tô aqui acordada um pouquinho, tá chupeta não, minha filha? Fiz um café, gente, pra mim, trouxe o carrinho dela aqui pro quarto, que aqui é bem claro, sabe? E eu quero que ela tenha mais, assim, contato com a luz do dia. Fiz o ovo com
ovos e chá que o Cleito fez de manhã antes de sair. E agora eu vou colocar alguma coisa pra eu ver. Um filminho, um desenho, alguma coisa. A Alice acordou, dei mamar ela. Ela dormiu, acordou, dei mamar ela, eu tava deitada. Eu vou fazer alguma coisa pra poder comer. Vou fazer isso aqui, ó. Cadê? Esse peixinho aqui. Ele é rapidinho na air fry. Só põe ele na air fry. E... deixa eu ver. Acho que tem arroz e feijão aqui. Esquentar um arroz e um feijão. Tenho feito, gente. Coloquei meu filézinho de peixe lá na air fry. Eu tenho tentado... deixar... tipo assim, quando a Alicia faz as sonecas dela do... prender esse cabelo... do dia, eu tenho tentado deixar sempre ela com claridade, sabe? Pra ela poder ver a claridade, tipo assim, entender o que, ir entendendo o que é dia e o que é noite, né? De noite ela tem dormido muito bem, graças a Deus. Nossa, eu tô de pijama até agora. De noite ela tem dormido muito bem, ainda bem, né? Ela acorda, só mama. Aí eu fico com ela um pouquinho em pezinha, pra ela poder arrotar, né? Pra ela poder arrotar. Aí ela mama, arrota e volta a dormir. Aí ela acorda, tipo assim, de 3 em 3 horas. Às vezes ela adianta um pouquinho e acorda de 2 em 2. Mas é só pra mamar, então tem sido muito bom. As noites dela tem dado para eu poder descansar, por mais que a gente acaba perdendo um pouco do sono, porque não é a mesma coisa quando você acorda, mas graças a Deus ela tem deixado eu pelo menos descansar um pouquinho, né? Aí eu tava deitada aqui assistindo desenho e ela tá aqui, ó. Claridade. Caminha doendo, a criança tá dormindo aqui do lado. Gente, acabei de fazer um chá mate, que eu amo, vocês sabem, né? E vocês não sabem quem também ama, a Lília. Ela vai vir aqui em casa ver a Alicia. Daqui a pouquinho ela vem aqui e já fez um chazinho pra gente tomar café, ela vai trazer pãozinho de queijo, enfim, conversar um pouquinho com vocês. Eu falei um pouquinho lá no Instagram sobre o tal. Olha, gente, que temperatura gostosa. Não precisa nem ficar de blusa de frio aqui fora. Que dia lindo. Que dia lindo. A Alice tá dormindo. E eu conversei, tenho conversado com vocês bastante sobre o puerpério, né? Esses 40 dias, eu acho, mais ou menos, que a mulher fica desse jeito. E... que eu tenho me sentido bem... uma solidão, assim, vamos dizer assim, enfim. Como eu tenho me sentido só, mesmo não estando só. Mas eu sei que são coisas que vão passar, né? Eu sei que é coisa que é passageiro, porque eu já passei por essa situação antes, quando eu tive doença no Brasil, e agora eu passo do mesmo jeito. E olha que lá no Brasil eu tinha minha mãe, tinha minha sogra, né? Tinha minha irmã, tinha cunhado Cleito, que morava de frente, enfim. E mesmo assim eu me senti desse jeito lá, então eu sei que é algo muito comum, que todo mundo passa quando ganha neném. E eu sei que é algo que vai passar também logo logo eu volto a me sentir melhor. Mas ontem, eu tô numa fase assim, gente, que a pessoa não pode nem me perguntar se eu tô bem. Que me perguntou se eu tô bem, eu tô chorando. Ontem o Cleito, tava conversando com o Cleito aqui, o Cleito foi brincando, perguntou. Que eu tava assim, calada, né? O Cleito, o que é que se passa? Brincando assim. Aí eu já comecei a chorar, derramei em lágrimas, né? Aí falei com ele, como eu me sinto, né? Essa questão da gente se sentir sozinha e tal. E ele falou que ele também tá se sentindo assim, tipo, é algo que não mexeu só comigo, mexeu com ele também. Então hoje ele voltou a trabalhar, graças a Deus eu fico feliz, gente, porque eu dou conta de ficar com a Alicia. E ele ficou uma semana já em casa e eu sei que
como pra mim também é ruim ficar dentro de casa, a gente é acostumado a trabalhar, eu sei que pra ele também é. Então, antes só um se sentir um pouco assim e o outro sair pra poder ocupar a cabeça, mesmo que seja trabalhando, mas lá ele tem contato com os meninos, eles conversam, joga conversa fora, ri, cansa do trabalho, mas também brinca, ri, sabe? Tem contato com outras pessoas, outras conversas, não fica um dia inteiro só em prol disso daqui. E ele já chega de lá com outros assuntos, e ele tem coisas pra contar do dia dele, e a gente acaba tendo assunto, então fiquei muito contente que ele voltou. Hoje a Alice faz uma semana, e ela tem sido, nossa gente, ela é uma maravilha, assim, nossa, graças a Deus, Deus conserva que ela continue desse jeito. E hoje eu tô bem, hoje eu acordei legal, ontem eu não tava, ontem eu tava me sentindo muito, muito mal, muito pra baixo, um vazio muito grande, mas torno, digo e repito, vai passar, isso aí vai passar. Gente, tô lavando as roupas da Alice aqui, vou lavar aqui no balde, porque as roupas dela não suja muito, não suja na verdade, nem assim, só ela só veste, troca, né? E então eu não vou colocar bater naquela máquina ali agora não, tá? Ela tá muito novinha, aquela máquina todo mundo usa. Vou pôr só na máquina de secar. É, quando o Cleito chegar, o Cleito desce com as roupas que vem pra secar, eu vou lavar aqui, ó. Eu uso esse sabão aqui dela, ó. Ele é bem gostosinho, é uma delícia. Como ainda tá bem facinho de lavar as roupas dela, prefiro lavar na mão mesmo e só pôr pra secar lá. Ela tá aqui, ó. Aqui. Ó, quem veio me ver, mamãe. Olha só, mãe. Olha só, mamãe. Ai, meu Deus. Isso, ó, quem veio. Olha, mãezinha. Oi, Natan, não me conhecer, não? Aqui, amor. Ela trouxe pãozinhos. Natânia chegou, já foi pros brinquedos. Gente, a Lili acabou de ir embora. Ela ficou aqui a tarde inteira, já são 6 horas da tarde. É, a gente ficou conversando, tomando café, enfim, aproveitei e lavei as roupinhas da Alice. Só falta um pouco pra secar, eu lavei na mão mesmo, que eu tinha falado pra vocês, tinha deixado ela de molho. E depois eu só lavei na mão. E agora o Cleide chegar, o Cleide precisa recarregar o cartão pra poder pôr pra secar. Ele desce lá e põe sol pra secar. Vou tomar um banho, até agora eu não tomei banho. Vou tomar um banho enquanto a Alice tá dormindo. Vou colocar o carrinho dela aqui. Toma um banho rapidinho. E é isso, gente. Pessoal, eu tô aqui, o Cleide tá demorando de chegar, gente. Vou fritar uma carne aqui. Ó, coloquei um arroz também pra poder fazer. Eu ia esperar o Cleide chegar, que eu pedi ele pra trazer feijão, que eu preciso cozinhar feijão, mas ele tá demorando. E eu tenho que aproveitar enquanto a Alice tá lá tranquila, dormindo. Ó, o Enzo tá ali, a Alice tá no carrinho. Eu falei, ah não, já tomei banho, então vou adiantar a comida antes do Cleide chegar mesmo. Depois eu só cozinho o feijão mesmo, que vai ser melhor. Oi, meus amores, dia seguinte. É, passando aqui pra encerrar o vídeo com vocês. Encerrar esse vlog. Ontem foi o primeiro dia meu e da Alice em casa sozinha. A gente não ficou sozinha, que recebemos visita, como vocês viram, nem mais. É, agora é de manhã, Enzo foi pra escola agora. E a Alice tá aqui, acabei de fazer ela dormir. Tava editando o vídeo, aproveitando, né, pra poder editar o vídeo, porque eu não quero deixar vocês sem conteúdo. E é isso, vou encerrar o vídeo, ó. Beijo no coração de vocês e até o próximo.